giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you get me feeling lighter. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, vim do futuro para falar com vocês. Tô editando esse vídeo agora e eu percebi que eu deletei uma parte da introdução. Ai, gente, não pode, eu tô com um negócio, meu Deus do céu. Enfim, vamos lá. Começando mais um vídeo por aqui pra vocês, né? E eu deletei um pedaço da introdução do vídeo, então vim aqui explicar pra vocês. Que eu vou... Vai ficar só a metade da minha introdução no domingo. Eu comecei esse vídeo no domingo pra vocês. Que foi o dia que eu cheguei de viagem. E como vocês puderam ver aí, eu tava organizando as coisas aí com vocês. Mostrando aí mais ou menos como eu faço. E meu povo... Não sei por quê, eu deletei a primeira parte do vídeo. Nunca fiz isso na minha vida. Olha só, misericórdia. Mas enfim, vamos lá. Então, gente, fiquei uma semana aí sem postar vídeo pra vocês. Peço milhões de desculpas, tá? Mas eu acabei ficando doente semana passada. E na viagem que eu fiz, que a gente fez pra Bombinhas, então a gente pegou uma virose, eu e o Matheus. Bem forte, foi uma das mais fortes que eu já tive. Já tive uma outra mais forte, mas essa chegou bem próximo, assim. Me senti muito mal. E o pior é estar viajando e se sentir mal assim. Então, vim passando mal embora. E cheguei aqui, desandei de vez em casa. No domingo passado, não, nesse que passou no outro. Então, semana passada eu passei bem ruim, assim, disposta. E além de tudo, quando eu fui editar um vídeo pra vocês, eu vi que corrompeu o vídeo e eu nem consegui abrir, tentei arrumar o vídeo pra postar pra vocês, mas tinha que baixar um programa caríssimo pra poder arrumar e eu também já não tava muito legal, eu disse, ó, quer saber? Vou me dar um tempo, vou ficar essa semana sem postar, porém eu também não tinha como... avisar vocês, né, do meu sumiço, porque eu estava na praia e sem internet, acabou minha internet, e daí também na praia não tinha nenhum lugar que pegasse internet, então não tinha como avisar vocês, tá? Então peço desculpas aí por não ter avisado, sumi do Instagram, sumi do YouTube, teve gente que falou, Gabi, pelo amor de Deus, o que é que aconteceu? Essas pessoas eu avisei, tá, o motivo, que me perguntaram lá no Instagram, me perguntaram no WhatsApp, algumas pessoas próximas, né? Mas é isso, gente. E nesse vídeo eu vou mostrar um pouco pra vocês da organização aqui em casa pós-viagem, né? Então, porque nós ficamos uma semana fora, então a casa tava um caos. Tem também atualização sobre o meu banheiro. Assista aí o vídeo pra você ver a atualização do meu banheiro, como é que tá. Tá? E é isso, gente. Então, aqui eu vou continuar agora falando, mas vai ser no domingo à noite, né? A segunda parte que eu gravei da introdução. Então, eu vou estar falando da minha virose e tudo mais, o que, que aconteceu, tá? Então, só pra vocês não ficarem perdidos e eu não jogar essa parte assim, né? Sozinha, vocês nem iam entender o que estava acontecendo, tá? Então, é isso. Deletei uma parte do vídeo, cabeça não tá ajudando. Acho que a virose deu um tilt aqui no cérebro, mas estamos de volta, gente, estamos de volta e sejam muito bem-vindos. Então, bora continuar o vídeo. Então, a gente se cuidou bastante, não chegamos perto da água do mar e tudo mais, e nós fomos no médico no domingo e o médico realmente falou que é contaminação pela água do mar, que acontece, tá um surto mesmo, e porém... O que que acontece? O tratamento de esgoto não dá conta. Então, acaba indo o esgoto pra água do mar. Pro mar, né? Então, por isso. Que nojo, né, gente? Nossa Senhora. Meu Deus do céu. Mas eu amava tomar banho. Nossa, a água tava quentinha, limpinha. A água não tava suja, gente. A água é limpinha. Mas, mesmo assim, tem o vírus, né? Então, já era. Muita gente no mesmo lugar só. E, enfim, também os lugares que a gente come, às vezes, não cozinham com água mineral, usam água da torneira. E acontece, né, gente? O mais importante é que estamos bem, graças a Deus, 100%. Então, gente, passamos do final de semana passado até esse final de semana fora de casa. Então, a gente nem veio pra casa. Então, eu tava com muita saudade da minha casa. E...
Tô muito feliz de estar em casa de volta. Pra minha rotina, graças a Deus. E eu nem mostrei pra vocês, amanhã eu vou mostrar. É, no vídeo da preparação da viagem, eu mostrei como ficou meu banheiro, tá? Lembra que eu falei pra vocês que ele quebraram e tudo mais? Então já colocaram o piso de novo. O pessoal colocou o piso errado. Não o piso errado, eles colocaram o piso todo torto assim. E depois, daí eu vi, mandei arrancar e fazer de novo, porque, né, gente, deixar o piso torto não, né? Tava bem torto mesmo, tava muito torto. Daí no outro dia eles vieram, arrumaram, fizeram de novo. E agora amanhã eles vêm rejuntar, pra, acho que terça-feira, eu poder limpar e voltar a usar o meu banheiro, que eu tô com saudade de usar o meu banheiro já. Porque o chuveiro é diferente, sabe? Ele é um pouquinho mais fraco, o chuveiro aqui do banheiro social. Mas, gente, cheguei, arrumei as coisas aí como vocês viram, troquei roupa de cama, porque eu sou assim, eu chego de viagem, eu tenho que trocar roupa de cama, troco toalha, troco tudo. Então, eu troquei tudo, já botei tudo pra lavar, já tá secando, inclusive. E, gente, troquei roupa de cama, como vocês viram aí. Já joguei um cheirinho na casa, já dei uma organizada assim básica. Ainda falta esse quarto aqui para organizar, né? Porque eu ainda tenho roupa para dobrar, vou dobrar amanhã. E tomei um banho bem feliz, só não lavei o cabelo que eu já tinha lavado ontem. E jantei, então tô de barriguinha cheia, banho tomado na minha casa. Gente do céu, eu só quero a minha cama agora. Então eu já tô bem cansada, inclusive, porque daí já arrumei um monte de coisa, o Matheus me ajudou. Mas agora a gente tá vendo um pouquinho de televisão e eu tô organizando a semana aqui no meu planner e vim falar com vocês para explicar o que aconteceu. Então é isso, gente. Amanhã eu vou gravar mais para vocês, tá? É a continuação aqui da organização aqui por casa. E eu preciso dar uma faxina bem pesada essa semana aqui em casa. Então, eu vou gravar para vocês, não vai ser nesse vídeo, mas eu vou gravar também para vocês. E no próximo vídeo já vai para vocês, tá? Provavelmente o próximo vídeo já vai ser a faxina ou um pouco dela. Provavelmente vou ter que fazer uns 2 dias separados aí, 2, 3 dias, porque eu quero pegar essa casa de jeito. Mas, gente, então é isso. Espero aí que vocês que tenha. Então, espero que tenha esclarecido aí para vocês meu sumiço. Mas tô de volta, tá? Não vou parar de fazer vídeo, jamais, porque eu tava com muita saudade já de ligar essa câmera e conversar com vocês. E é isso, gente. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo por aqui. E espero muito que vocês gostem, tá? Um beijo e. Ah, amanhã eu volto, tá? Agora eu vou dormir, que eu tô precisando, que amanhã é cedo, que o pessoal da construtora vem cedo. Então, vou dormir. E amanhã eu volto para mostrar mais da minha rotina aí para vocês. Então, um beijo, boa noite. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good. You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time, to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
catch me if I fall. Looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. As they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. We'll be right back.
back a year ago. We'll be right back.
Gente, voltei agora nesse estado com vocês. Jesus amado, gente, vamos lá. Hoje já é terça-feira, então daqui a pouco esse vídeo vai aí no canal pra vocês. E o que que acontece? Ontem eu fui pra minha mãe, acabei indo pra lá, passei o dia todo lá. E acabei não gravando nada pra vocês, porque daí cheguei à noite, já cheguei, já era 7 e pouca. Só me arrumei, fomos pra academia, voltamos da academia, comemos e fomos dormir. Então, nem tive nenhum conteúdo pra mostrar pra vocês ontem. Mas, gente, o meu piso do banheiro foi quebrado de novo, porque tava torto de novo. Dessa vez, na verdade, eu tinha relevado um pouco do torto, porque, enfim, eu já vi que não ia ser feito do jeito certo mesmo. Só que dessa vez, eles colocaram o piso um mais baixo que o outro, e inclusive mais baixo que o ralo. Então, a água não escoa pro ralo, ela empoça, sabe, no piso. Ai, gente, terceira vez que eles quebram o meu piso já. Então, hoje eles vieram, terminaram de quebrar, e amanhã eles vão colocar de novo. Eu falei com a construtora e pedi um ceramista diferente. Eu disse pra eles que eu quero um outro ceramista, porque eu não quero que essa pessoa que já colocou duas vezes errada coloque de novo. Então, o que hoje eu já era pra ter um banheiro funcionando, eu vou ter provavelmente só sexta ou sábado. Ai, gente, já tá ficando incomodado com isso, sabe? É porque é chato, porque, querendo ou não, já faz duas semanas, né, que eles estão nessa de quebra e faz, e ninguém faz certo. Mas, na verdade, são 3 semanas, eu conto 2, porque uma semana nós não estávamos aqui, né? Mas, enfim, gente, agora vamos ver se vai dar certo. Tô com o pulso um pouco mais firme agora com eles, porque senão não adianta, eles não trabalham certo, porque ficam, não sei se folgam aí ou ficam confiados. Mas enfim, depois desse desabafo aí com vocês, hoje eu nem vim falar com vocês que eu tava com pressa pra limpar minha casa, gente. Nossa, tava precisando mesmo. Não foi uma faxina, aquela faxina que eu falei pra vocês que eu ia fazer, não foi. Mas já foi uma geralzona aí, já deu pra... já vai dar pra aguentar até o final da semana, porque eu ia fazer essa faxina, porém, se eles terminassem esse banheiro, né, gente? Não terminaram o banheiro, como, né, eu já falei pra vocês. Então, dei uma tapeada, porque eu não ia conseguir ficar na minha casa, que já tava nojo já, tava precisando mesmo. Então, hoje eu tirei pó, limpei bem o chão também, organizei umas bagunças aí, dobrei todas as roupas que tinha pra dobrar ainda, que ainda ficou algumas roupas pra dobrar. Também guardei tudo, todas as roupas que tinha pra guardar também guardei. Então, roupas tá tudo ok, só tem mais umas secando no varal. E vou mostrar aqui pra vocês como ficou, tá? E também já vou mostrar o banheiro e a minha cozinha, que tá um pouquinho diferente. Eu já mostro aí. Ó, gente, começando por aqui, piso limpinho, limpei todo o chão aqui, como vocês viram, tá? Os vidros não limpei porque eles estão bem limpinhos, foi limpo antes de a gente viajar, então, ó, tá bem limpinho mesmo. Aqui a visão geral da sala, aspirei o sofá também, que tava precisando horrores, tirei o pó aqui do home também. Organizei aqui o sofá, inclusive quero ver se compro mais uma manta pro sofá. Sempre falo isso, né, gente, mas nunca compro, sempre esqueço. A árvore de Natal ainda tá montada, mas essa semana, creio que ela já saia daí, tá? Provavelmente eu já vou desmontar ela por essa semana. Aqui também tirei o pó da mesa, só virei o lado do trilho de mesa também, porque ele tava limpinho, na verdade. Então, acho que amanhã eu já vou lavar ele, então só deixei aqui por enquanto. E já tô com as coisas aqui pra editar o vídeo pra vocês, gente, que vai no canal hoje. Não sei se não vai dar uma atrasadinha aí na hora de soltar, mas vou fazer o possível e o impossível pra soltar ele hoje ainda. Então, aqui tá tudo limpinho. E, gente, hoje tô com ar-condicionado porque estamos com sensação térmica de 35 graus, é isso mesmo. A temperatura tá 31, 32, por aí.
mas a sensação tá 35 por conta da umidade, então tá muito calor, por isso que eu tô nesse suador todo. Então, ó, tudo limpinho aqui também, limpei o chão. E olha só, gente, minha cozinha está sem porta. Jesus, sem porta e sem puxadores. Por quê, gente? Esses puxadores aqui deram um problema. O que que aconteceu? Eles são ferro, né? Ferro, inox, eu não sei o que que eles são certinho, mas eles são pintados da cor do móvel. Então, ele começou a descascar. Então, eu chamei o pessoal dos móveis e eles mandaram para o pessoal que fez, para eles olharem e, no caso, arrumarem para mim, né? Então, eu tô aqui com os meus puxadores de fita crepe por aqui, para eu conseguir abrir. Então, são todos aqueles lá e esse primeiro. E como lá, aqui, ó, o puxador é grudado na porta, é um perfil todo inteiro, eles levaram a porta toda também. Então, tá aqui tudo aberto, né? E esse daqui era o pior, esse do lado de cá. Tava todo descascado, tava horrível. Então, eles vão arrumar. Tá, então, tá por aqui desse jeitinho. Mas a cozinha, no mais, tá limpinha. Mostrei pra vocês, dei uma boa de uma geral aqui. Limpei a cafeteira, tá até a fita crepe aqui que eu tava colocando nas gavetas. Limpei a cafeteira, lavei todos esses... as coisas que eu deixo aqui em cima, limpei aqui em cima também. Então tá tudo bem, bem, bem limpinho. Já almocei, então a Lucinha já tá por aqui. E aqui, nossa gente, o calorão chega. Só de chegar perto já tá um calorão aqui. O chão também tá bem limpinho aqui. Aqui tá lavando as camas da Nina. Tô lavando porque eu levei ela pro banho. Quando eu levo ela pro banho, eu gosto de lavar. Vai deixar tudo bem limpinho. Aqui ainda não limpei nada, tá sujo, mas ainda vou limpar, eu vou limpar só amanhã. Aqui a pia e tudo mais, vou dar uma boa geral aqui na lavanderia. Aqui são umas roupas delicadas que eu só lavei hoje de manhã, que era o que faltava pra fechar as roupas de viagem. Então agora já tá tudo lavado, graças a Deus. Então amanhã é só... Amanhã, hoje à noite já vai estar seca, porque tá um calorão. Hoje à noite não, acho que daqui a pouco já tá seca. Tá muito quente, gente. Então daí é só dobrar e guardar. E, gente, vocês viram aí que eu mostrei pra vocês, ó, o barulho da máquina, mostrei pra vocês o meu coadorzinho de café, olha como já tá super clarinho, vocês viram aí como é que tava, né? Essa misturinha é maravilhosa, foi vernish de roupas brancas, sabão em pó, bicarbonato de sódio, vinagre e água quente, tá? Só deixei ele aqui, não esfreguei nem nada, olha só como já ficou bem mais branquinho. Então... eu vou, agora é só enxaguar ele normalmente e pode usar o coador de café. Pra quem usa esses de tecido, é sempre bom fazer isso. E principalmente passar na água fervendo, né, gente? Pra desinfetar, enfim, porque querendo ou não, é tecido, né? E aqui só ficaram os panos que eu preciso lavar, que foi o que eu usei pra limpar aqui hoje. E ali tem os sapatos pra guardar também, que eu deixei ali no cesto, mas depois, mais tarde, eu guardo. E agora, gente, vou mostrar aqui pra dentro pra vocês. Mais um calorão por aqui. Nossa, gente, tá demais hoje. Hoje eu acho que é o dia mais quente até agora do verão. Banheirinho, fiz uma manutenção nele também, tava precisando. Então eu dei uma manutenção, não lavei lá dentro do box, só fiz uma manutenção mesmo. Então, só limpei o chão e tudo mais, limpei a bancada, coloquei um cheirinho aqui. Limpei o espelho também, então tá bem limpinho. Aqui, já tinha trocado toalha, esse tipo de coisa, então tá tudo certo. No meu quarto, gente, tá sem cobre-leito, tá só com os travesseiros e o lençol mesmo, tá? Tá sem cobre-leito porque eu lavei ele. Inclusive, esses travesseiros estão sem, porque é o travesseiro que eu uso a fronha do cobre-leito, tá? Tirei pó de tudo, tirei pó daqui também. Então, tá bem limpinho, limpei o espelho aqui também. E aqui é o nosso banheiro de novo, quebrado, com o selante passado. E em nome do Senhor Jesus, amanhã teremos piso certo aqui. Em nome de Jesus. Se Deus quiser, vamos crer, né? Mas não limpei, só dei uma passada de pano aqui, mas tá bem sujo, tem que esfregar todo esse chão. Porque eles vão entrando aqui, mexem
em argamassa e tudo mais. Cimento, né, a gente quebra um piso, então tá bem sujo. Eu deixei aberto aqui pra secar esse produto que eles passaram aqui. E agora aqui pra dentro, também limpei todo o corredor, o chão todo da casa, gente. Eu limpei esse quartinho, como sempre, é o quartinho da bagunça. E deixei aqui estendido o cobre-leito com as fronhas, estão ali embaixo as fronhas. E o escritório também está... Nossa, gente, esse escritório tava precisando de uma organizada. Ele tinha... É onde eu deixo as roupas lavadas e dobradas, então eu guardei tudo. Então agora a cama tá bem livre. E aqui também tá tudo livre, sem computador, né? Porque eu vou editar o vídeo lá, porque tá muito quente. E, gente, daí a gente tem que limpar a casa e olha lá o povo. O povo na piscina, gente. Faceiro o povo na piscina. E a gente, o quê? Querer ir pra piscina também, né, gente? Misericórdia. Tudo que eu queria. Tudo que eu queria, né, gente? Tá na piscina agora, mas bora trabalhar. Que faz parte, gente. Faz parte. Tô bem animada de voltar pro YouTube depois de uma semana, né? Tem gente me mandando mensagem. Meu Deus, Gabriele, o que que aconteceu? Eu já falei. Calma, calma aí. Que hoje, no caso, terça-feira, vai ter vídeo no canal. Então, eu vou me sentar aqui pra exportar esses vídeos e terminar de editar ele pra vocês, tá bom? E, gente, eu vou falar aqui com vocês enquanto eu exporto os vídeos, tá? Mas, vou finalizando esse vídeo aqui com vocês, né? Como já sabem. E eu vou... E agora eu vou editar os vídeos. Vou tirar meu esmalte da mão, do pé também, vou tirar meu esmalte depois. Tirar meu buço, porque amanhã eu vou fazer limpeza de pele. Tô necessitada. Tá saindo muito cravo no meu rosto, muito mesmo. Nunca tive problema com cravo, sempre tive mais com espinha, assim. Mas tem, ultimamente tô tendo muito, muito mesmo. Tá me incomodando, porque a pele parece que fica grossa, sabe? Então amanhã eu marquei uma limpeza de pele pra fazer. E amanhã eu tenho que ir no mercado, tenho muita coisa pra fazer também. E também vou gravar pra vocês, tá? Então, além disso, gente, ontem eu fui na minha mãe e nós fizemos um cavaquinho salgado. É aquele, aqui na nossa região, Santa Catarina, aqui em Criciúma, a gente chama de cavaquinho. Mas eu sei que em muito lugar chama de cueca virada, né? Mas aqui é cavaquinho que a gente chama, que tem o doce e tem o salgado. E nós aprendemos a fazer um salgado, que é aquele salgado bem fininho, bem sequinho, sabe? Não é aquele que fica fofinho, é o sem fermento. Então, nossa, gente, ficou uma delícia. E eu quero muito fazer essa receita aqui no canal. Quero fazer essa semana, inclusive. E provavelmente no próximo vlog aí, pode ser que eu faça pra vocês, tá bom? Já que esse vídeo não teve nenhuma receita, né, gente? E pra mim é muito estranho um vídeo sem receita, porque parece que falta alguma coisa, não sei pra vocês. Mas eu acabei não fazendo nada demais. Hoje mesmo o meu almoço foi feijoada, né? Que eu tinha feito, lembra, na outra semana. Então eu congelei e meu almoço foi feijoada. Inclusive tava muito bom. Mas não consegui comer muito por conta do calor, né, gente? E até melhor, porque daí a gente não engorda muito também, né? Mas então é isso, minha gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Fiz com muito carinho aí, de coração, pra vocês. E peço desculpas por vocês por essa ausência, mas foi por conta mesmo de ter ficado doente. E o problema nos vídeos, né? Inclusive, exportei vídeos hoje e vi que deu o mesmo problema, mas exportei de novo e deu certo. Então, vou ficar aí bem ligada nesses vídeos que estão dando problema na hora de exportar. E vou dar uma pesquisada do porquê que isso pode estar acontecendo, tá? Então... É isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Seja muito bem-vindo se você é novo por aqui, tá bem? Se você gosta desse tipo de conteúdo, desse tipo de vídeo, se gostou de mim, não se esquece de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho pra não perder mais nenhuma notificação e nenhum vídeo desse canal, tá bem? Deixa o like que vai me ajudar muito na divulgação do canal. E é isso, gente. Um super beijo. Deus abençoe muito, muito, muito vocês e tchau!